get his head up here. Oh, it's big. It's big. I can't get his head up the hole. Oh, come on. Here he comes. Okay, come on. Come on, buddy. Here. Oh, easy. Easy. Don't. Yeah, keep him in there. He's got the hook. There he goes. Oh, nice one, Brad. Nice. Yeah, beauty pike. Yeah, yeah, beauty. Nice pike right there. Oh, yeah. Oh, wow. Keegan, I got that on video. Now that makes for video. Get it. Over 12. It gotta be. Over 12. Let her go. Yeah.
Okay, go ahead. Cut. Okay. What a good cast that was. Nice. Look at this guy. Não sei, mas ele tá com... Ah, lá, ele vem sim. Bela porrada. Vai, vai, vem, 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 corre. Vai, velho, pelo amor de Deus, corre lá, velho. Não, pega pra mim. Tá aqui o bicho, galera. It's a good one. It's a good one. Thought I saw a big wave behind it. Oh, stay on there. Yes, sir. Buzzing, buddy.
is a giant again. A giant. Que susto que esse peixe me deu. E esse peixe é grande. Esse peixe é grande. Não esperava, pessoal. Vocês viram aqui, ó, embaixo do barco. Peixe embaixo do barco. Agora é paciência, né? O filamento é uma linha que tem pouca resistência à abrasão. Olha o tamanho desse trairão para começar o dia no Rio Juruena. Aqui é um peixe bonito. Ó, vai subir de novo. Vai subir. Vai subir! Trairão pré-histórico. Algumas coisas. Nossa senhora. Em algumas funções ela fica meio prejudicada. Por exemplo, o zoom da GoPro, né? E até a noção de tamanho do peixe. Não tô com pressa. Olha aí, ó. Que show. Ataque no pé do barco. Show! Ah, nossa senhora! Olha aí, galera. Olha o tamanho desse trairão. Pesado demais. 3 libras. 23 libras. Não, não, não. Peixe bem grande. Muito obrigado, trairão. Muito obrigado.